Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, noite de comemorar a vida. Jay Siqueira completando 36 anos. Eu acho que é caô. Eu acho que é mentira. Mas estamos aqui comemorando o aniversário dela. E pessoas incríveis estão passando por essa noite aqui hoje, como esse cara que deu um showzaço lá embaixo enquanto a Jay não chegava. Tratou de esquentar um pouquinho a galera. Galera, esse aqui é o Edu Ben, cantor. Meu irmão, que honra ter você no canal e seja bem-vindo. Cara, é um prazer estar aqui e ser recepcionado por vocês também. Agradeço muito a presença de vocês. Em nome da Jay, eu tomo essa liberdade. A Jay Siqueira é uma grande irmã, né, de vida, uma parceira de trabalho. E hoje a gente está aqui justamente para celebrar esse novo ciclo dela que se inicia. E agradecer muito, assim, de coração a presença de vocês por vir gerar essa boa energia aqui com a gente e marcar a presença aqui com a gente. É, não tinha como recusar esse convite, porque é aniversário, a gente só faz uma vez no ano, né? Algumas pessoas recebem aí a possibilidade de comemorar dois aniversários, mas se puder comemorar só um é melhor. É melhor comemorar só um, né? Então não tinha como, e obviamente que não tinha como também deixar de falar com você também, que você cantou ali, abriu essa festa maravilhosa que fez a alegria da galera. É uma peça importante aqui hoje também, nessa data tão especial pra Jay, né? Cara, e como é que é pra você poder estar cantando aqui hoje? Porque assim, cara, aniversário, como a gente falou aqui, é uma vez só no ano que a gente faz, né? Então a gente precisa realmente celebrar a vida com as pessoas que a gente ama, né? E aí também entra o lado artista também. Como é que é pra você nessa questão artística? Porque a gente sabe que cada show é um show. A responsabilidade aumenta, tipo aquela coisa de tipo, eu não posso errar hoje de jeito nenhum. Não pode errar nunca. Não pode errar também, na verdade, não é que não podemos, né? Mas a gente tem que tentar trazer o máximo de repertório que se identifique com o que as pessoas trouxeram para essa festa. Então, a Jay é uma pessoa que ela é da raiz sertaneja, né? Então, ela tem muitos amigos à sua volta que são dessa mesma raiz, que estão nesse mesmo ambiente. Então, não foi tão difícil a escolha de repertório, a escolha das músicas. O intuito hoje é trazer tudo aquilo que desbloqueie boas memórias, tanto na Jay quanto nas pessoas que vieram para prestigiar isso. Então, o show é esse, é fazer as pessoas se sentirem bem, desbloquear suas memórias afetivas, curtir, dançar e cantar muito com a gente, com muita qualidade musical sempre. Que maravilha! Pra finalizar, alguma novidade chegando em 24? Que a galera pode esperar do Edu ainda esse ano? Olha, pode esperar do Edu Ben aí. Gente, vai aparecer já logo mais novo single nas plataformas digitais. Enquanto isso, eu deixo vocês lá com Cama Desbloqueada, que é a minha música de trabalho. Está no Spotify, em todas as plataformas de música, no YouTube também. Então você pode entrar lá, curtir muito essa música que se chama Cama Desbloqueada. Eu tenho certeza que você já desbloqueou sua cama por aí em algum momento e está curtindo aí. Igual eu. Mentira, não tô curtindo não. Minha cama tá desbloqueada. Rapaz, você toma cuidado que olha. Minha cama está desbloqueada apenas para a minha flor, a minha dama, a minha mulher. Que fique bem claro isso, hein, meu amigo. Vou deixar isso registrado, porque senão não corta come. Não, hein? E não corta essa parte não, hein? Não, eu ia cortar. Irmão. Eu ia cortar e mandar pro. Eu ia cortar e mandar pro Léo Dias. Gente, não, Léo Dias, por favor, hein? Você não acaba comigo. Minha mulher acaba com você também. Que maravilhoso, irmão. Passa o Instagram pra galera poder te seguir. Segue lá no Instagram, @ Edu Ben. Edu Ben é com N de nós no final. Galera, segue o homem aí. Contrata o show do homem também, porque o homem é bom. O homem é bom. E se não fosse bom, a Jay não tinha chamado ele pra cantar no aniversário dela. Então é outro nível. Siga o homem aí. Meu irmão, parabéns pelo trabalho. Que Deus continue te abençoando grandemente. Que 24 seja um novo ano pra você e pra toda a sua família. E o que precisar, as portas do canal estão abertas, viu? Gente, mais uma vez, muito obrigado pela presença de vocês, o carinho de vocês lá embaixo. Desde o início eu senti, né, a gente sente a vibe que está ao redor da gente. Então, assim, muito obrigado. Desejo a vocês também um 24 cheio de alegria, prosperidade. Que vocês continuem sendo abençoados, que isso a gente já percebeu por aqui, que vocês são. Amém. Muito obrigado de verdade. Então, galera, já sabe, segue o Edu Ben aí, contrata o show do homem. Velório, enterro, casamento, o cara faz tudo. É só chamar e já era. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!